E aí, gente? É o primeiro vídeo de teclado. Vai lá. Com a Dó, Ré, Mi, Fá. Aê, agora cai, cai balão. Agora ele vai tocar a música que ele mais gosta. Falei, qual é? Alok. Vai tocar Alok no teclado, vai. Se eu errar. Atenção, é que essa música é difícil. Vai. Se eu errar. Se errar, vai de novo. Aê! Tá massa, cara. E usando os dedos certos, né? Muito bem. Encerra o vídeo. Só isso.